rotinas também, com todas as dificuldades que aparecem, mas também com as conquistas, ela seja construída tijolo por tijolo. E nisso se construa uma casa firme, né? Uma casa que esteja sobre uma rocha, que não caia. E para isso é preciso que se cuide bem do casamento. Até para que sirva de inspiração para as pessoas da própria família e também para aqueles conhecidos, aqueles que convivem com a gente, de ver no casal aquele amor resplandecendo, aquele amor sendo expandido, não ficando só guardado para duas pessoas. Para que contamine, né? Já que a gente está no meio de uma pandemia, mas que contamine não com o Covid, mas contamine com essa coisa positiva, com esse amor, que as pessoas sintam a presença do amor em cada um de vocês. Eu sempre costumava, quando eu celebrava os casamentos, de comparar o casamento com dois esportes, que é o frescobol e o tênis. Porque o tênis, como é que é? O jogador vai, arremessa a bola, quanto mais força ele colocar, quanto mais difícil ele lançar aquela bola para que o outro jogador não consiga pegar, vai ser uma vitória para ele. Ele vai ganhar um ponto, né? Quando ele consegue tirar a bola do outro, que o outro é um adversário para ele. O casamento não pode ser assim. Casamento, você está com a outra pessoa, não é para exercer poder, nem demonstrar força, nem colocá-la em situação de dificuldade, nem numa situação em que a despreze. O casamento precisa ser o casamento tipo frescobol. Como é o jogo frescobol que a gente vê na praia? A pessoa com a raquete lá, não é? Joga a bola de um jeito que o outro jogador, que não é adversário, né, o outro jogador, ele consiga pegar a bola. E aí ele devolve. E aí fica um jogando para o outro, de maneira que os dois continuam o jogo, um ajudando o outro, fazendo com que o outro consiga pegar a bola. E quando não consegue, quando a bola cai, dá aquela sensação de desapontamento, né, e diz: ah, desculpa, foi mal, não sei o quê. E aí começa, pega a bola e joga de novo. E aí vai começando. Então, o casamento frescobol seria isso. E você sempre jogar a bola para o seu parceiro, né, de uma maneira que exerça essa parceria. Que todos dois conquistem a vitória. Que sejam amparo um para o outro. Porque não é quando se diz assim, suportai-vos uns aos outros, não é para. A gente não deve entender assim, de suportar, tipo, ah, que saco, estou casado, agora vou aguentar para o resto da vida. Né? Não é assim. O suportar é você ser o suporte, você ser o apoio. E não viver uma situação de experiência, simples experiência. Porque o amor entre as pessoas, ele não tolera a experiência. O amor entre as pessoas, ele exige a doação. Ele exige uma entrega mútua e definitiva para que daí esse casamento ele possa ser cada vez mais fortalecido. E aí são nos pequenos gestos, no pegar na mão, né? No estar perto, no olhar, né? No cuidado, que essa construção, esse casamento, essa relação, ela vai sendo alimentada dia após dia. E com isso que eu estou dizendo, eu não quero trazer aqui uma receita pronta ou algo que se possa colocar no micro-ondas e esquentar aquele casamento que está frio, rapidinho, né? Não, isso é apenas assim algumas reflexões que eu trago para que vocês possam, com o tempo, né, ir pensando e alimentando e deixando o casamento cada vez mais fecundo, até para aqueles
que pensam em ter filhos, que tiverem filhos, que possam ser exemplo para os próprios filhos. Né? Porque os filhos, quando não veem esse exemplo de casa, não veem esses exemplos vindo da família, eles vão procurar na rua suprir carências. E a rua, a gente sabe que está cheia de muita coisa que não presta. Então, é importante que esse alimento sirva para isso, que vocês fiquem juntos, né, no abraço. O distanciamento social para vocês não existe, viu? O distanciamento social é só quando vai para a rua, né, com relação a outras pessoas, por causa da pandemia, mas entre vocês não pode ter distanciamento. Aí eu, depois disso, eu vou fazer uma pergunta, e nessa ocasião eu vou precisar que vocês me respondam com toda a segurança, com toda a certeza, com toda a confiança do que vocês querem, que é casar, do que vocês estão fazendo hoje aqui. Porque se a resposta do que eu for perguntar for não, aí, como eu disse, aquele bolo, aquela lua de mel, aquela programação que foi feita vai ter que deixar para outro dia. Não vai poder acontecer agora, certo? Então, vou pedir para abrir os microfones, porque logo que eu fizer a pergunta, aí vocês me respondem. Pode ser assim? É de livre e espontânea vontade. E vocês querem casar? Sim. E aí, bem forte aí, foi um sim bem, eu gostei, viu? Bem, eu gostei. Isso quer dizer que, de acordo com a vontade que vocês acabaram de afirmar perante mim, eu, muito alegre, claro, casados, desejo a todos muitas felicidades. Deus abençoe cada um de vocês e que seja um exemplo para as outras pessoas. Essa união, para que as outras pessoas, como eu disse, tenham a presença do amor, da parceria, cada um de vocês. Muito obrigado por participar, por dar essa oportunidade a mim, de aparecer. Obrigado ao pessoal do cartório. Obrigado, Sérgio. Muito obrigado. Vou deixar vocês agora com o pessoal aí do cartório, porque eles vão passar outras orientações. Enquanto isso, eles já treinaram a resposta agora, né? Então estão afiados para fazer. E para outra sala, porque tem outros casamentos. Demorei a fazer casamento, mas hoje tem bastante, viu? Um abraço, Deus abençoe a todos, viu? Obrigado. Pessoal, ainda não saiam do Zoom, certo? Vou pegar o sim individualmente, certo? Primeiro, vou passar a palavra para Thiago. Thiago, você faz pelo seu celular ou pelo do cartório? Ative seu microfone, Thiago, agora. Sim. Não, é Thiago do cartório, não é Thiago e Ana Beatriz, não. Cadê, Thiago? É comigo agora? Só um minuto, Thiago, deixa eu configurar aqui. Tá certo. Pronto, Thiago. Pronto, cadê Josinaldo e Maria das Neves? Pronto, gente, vocês podem ficar de pé, certo? É, pessoal, pode tirar a máscara, tá bom? Gente, vocês aceitaram se casar um com o outro? Sim. Sim. Pronto, agora é o momento de vocês para trocar alianças, para dar um beijo, se quiser mandar um recado também, fica à vontade.
Pronto, cadê o beijo? Passa lá o casamento. Não, não. Parabéns, gente. Felicidade demais, viu? Pronto, vamos lá. Carlos Alberto e Valdirene. Tá aí? Gente, vocês aceitaram se casar um com o outro? Sim. Pronto, agora é o momento de vocês. Fica à vontade. Vamos se casar hoje? Qual é o teu nome? Aê, gente. Cadê o beijo? Aê, agora sim. Obrigado, viu? Parabéns. Cláudia e Mabel. Cláudia e Mabel. Vocês aceitaram se casar? Pronto, agora é o momento de vocês. Fica à vontade. E aí, cadê o beijo? Não vai beijar, não? Pronto, parabéns, viu, gente? Felicidades. Cadê Eda e Daisy? Olha aí à frente, né? Eda e Daisy, vocês aceitaram se casar um com o outro? Sim. Pronto, aceitaram. É, pode ficar à vontade agora. Colocar aliança, dar um beijo. Aê, só beijo na testa mesmo? Pronto. Parabéns, viu, gente? Gilmark e Márcia. Nossa. Pessoal, vocês aceitaram se casar um com o outro? Sim. Pronto, agora é o momento de vocês, pode ficar à vontade. Pronto, já chegou? Oxe, rápido demais, cadê o beijo? Aê, gente, felicidades. Isaac e Aline, tá ali atrás. Isaac e Aline. Gente, vocês aceitaram se casar um com o outro? Sim. Pronto, agora pode trocar a aliança. Vou dar um beijo. Aê, felicidades, hein, gente? Tudo de bom. Cadê Jardel e Miriam? Aí. Jardel e Miriam. Gente, vocês aceitaram se casar um com o outro? Sim. Sim, pronto. Agora pode ficar à vontade. Valeu, beijo. Aê, parabéns. Só um momento. Severino e Aliane. Cadê Severino e Aliane? Ah, tá aqui na frente. Beleza. E aí, pessoal, vocês aceitaram se casar um com o outro? Sim. Pronto, fica à vontade agora. Momento. Oi. Cadê o beijo? Esse povo quer beijar hoje, não? Parabéns, viu, gente? Casados. Wallace e Ana. Show e palha.
Luciana, gente, vocês já citaram esse casal com o outro? Sim. Sim. Pronto, agora é o momento de vocês. Fique à vontade. Felicidades, gente. Parabéns pelo casal. Thiago e Stephanie. Thiago e Stephanie. Ali na trás. Gente, vocês aceitaram se casar? Sim. Pronto, agora é o momento de vocês, fica à vontade. Aê, gente, casal bonito, felicidade, viu? Tem alguém, mais algum casal que eu não chamei? Aqui. Aqui, você estudinha, né, Maria? Como é o teu nome? Francisco de Assis. Francisco de Assis e? Ryan. Pronto. Gente, vocês aceitaram se casar um com o outro? Sim. Sim? Pronto, agora fica à vontade, é o momento de vocês. Aê, gente. Felicidades, e casados. Tem como é o nome de vocês? Paulo Sérgio. Paulo Sérgio e Simone. Simone. Pronto, Paulo Sérgio e Simone. Vocês aceitaram se casar com o outro? Sim. Sim? Pronto, agora fica à vontade. Pode trocar a aliança, dar beijo. Pronto, gente. Parabéns. Felicidades, viu? Casadíssimos. Pronto. E vocês? Eu já fiz vocês, não? Priscila e Ivan Carlos. Pronto. Gente, vocês aceitaram se casar? Sim. Pronto. Agora é o momento de vocês. Pode ficar à vontade. Aê, felicidades, hein, gente? Casadíssimos. Falta mais algum casal? Ah, falta você, Luiz. Como é o nome de vocês, gente? Pronto. Pode ficar de pé. É, Fabiano e Marcelo. Vocês aceitaram se casar um com o outro? Sim. Pronto, agora fica à vontade. É o momento de vocês. Oh, gente, felicidades, viu? Casados. Pronto, acho que não falta mais ninguém agora, não. Fala vocês dois? Ô, Chico. Ah, meu irmão. Os primeiros, você faltou, gente. Oi, como é o nome de vocês, gente? Marido José. José Alexandre. Ah, é, José Alexandre, é mesmo. Pronto, agora vai. Ninguém vai deixar cada um. Era Pronto, pessoal, vocês aceitaram se casar? Sim. Pronto, fica à vontade. Fica à vontade. Beijo. Aí, pronto, todos casados. Felicidades a todo mundo. Lucas, pode dar o gás aí que já terminamos aqui. Valeu. Valeu. Pessoal, vamos partir para vocês agora. Primeiro casal. Natália e Josenal. Libera o microfone, por favor, Natália ou Josenal. Oi. Deixa eu dividir a tela de vocês, só um minuto, tá? Deixa eu... Pronto. Josenal, tá me ouvindo? Tô ouvindo, tô ouvindo. Pessoal, é de livre e espontânea vontade. Vocês aceitaram se casar? É, sim. Sim. Parabéns. Só não tem como trocar aliança nem beijar porque tem uma distância. Considere casar. Mas já estamos aqui. Pessoal, vocês querem mandar algum recado? Obrigado. Pessoal que estiver assistindo.
agradecer a nossa família. Obrigada. Beijo. Parabéns, pessoal. Obrigada. Obrigada, abraço. Adalgísio e Andréia. Libera o microfone, por favor. Pronto. Pessoal, foi de livre. Estão me ouvindo bem? Tô. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Quiser trocar aliança, quiser beijar, fique à vontade. Tá. Calma. Tá nervoso, é normal. Sim. Parabéns, meu filho. Parabéns, casado, aqui, pessoal. Tchau, tchau. Tchau. Ai. Foda-se. Anderson e Daisy. Deixa eu aumentar a tela de vocês. Pronto, tá me ouvindo? Agora eu não tô ouvindo vocês, tá pelo computador, né, vocês? Tá tendo algum problema no microfone aí. Alô? Eu vou pular o casal de vocês, aí vocês tentam configurar, depois eu volto. Tá, entra pelo celular aí. Antônio e Magda. Antônio tá aí, Magda. Magda. Ah, Anderson entrou aqui. É, beleza. Aceita lá, Anderson. Ativa o microfone lá no... É só ativar o microfone só lá no celular. Pera aí. Pronto, aí você... Agora você tem que bloquear esse microfone aqui. Pera aí, só um minuto. Para não vai dar... Não, vai dar conflito. Deixa eu remover... Deixa eu sair... Sai do computador, isso. Pronto. Deixa eu aumentar a tela de vocês. Pronto, pessoal. Antônio e Magda, não é isso? Anderson e Daisy. Anderson e Daisy. Tá. Anderson. Você, é de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar. Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar aliança, se quiser beijar, fique à vontade. Pessoal, vocês querem mandar algum recado? Não, valeu. Tranquilo. Obrigado. Parabéns, casados. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau. Agora, Antônio Maga. Antônio e Maria José. Oi? Deixa eu aumentar. Só um minuto. Vou destacar. Maria José, tá me ouvindo? Tô. Pronto. Seu Antônio, tá me ouvindo? Estou. Maria José e Antônio, vocês aceitaram? Sim. Seu Antônio, o senhor aceitou? Bem, eu não tenho essa boa aceitação, mas eu digo mais um sim sobre protesto.
Por que, seu Antônio? Porque eu não estou muito... Não estou aquilo, como se diz, preparado da maneira como o senhor falou aí no altar, que é, é necessário muito amor para isso. Eu não estou com isso, com esse amor todo. Mas vou confiar em Deus para acontecer o resto da vida bem e sair feliz. Amém. Qualquer dúvida que o senhor tiver, questionamento, o senhor fala no cartório, tá bom? Se não quiser casar, se ficar em dúvida, tem que ter certeza aqui, rapaz, tá bom? Vou passar o seu caso aqui para titular do cartório, aí ela vai tomar as providências. Se validou o seu casamento ou não, tá bom? Tá bom. Obrigado, Santa. Arlindo e Maria de Lourdes. Arlindo, tá... libera o microfone, Arlindo. Tá bloqueado ainda, Arlindo. Pera aí, pronto. Clique na tela agora. Pronto. Tá me ouvindo bem? Sim. Arlindo e Maria, vocês aceitaram? Sim. Agora é aquele momento tão esperado. Tá? Quiser trocar aliança, se quiser beijar, fique à vontade. Ah. Ai, quase que ruim. Pessoal, vocês querem mandar algum recado? Eu quero. Eu quero mandar um recado para minha pastora e para o meu pastor. Que muito obrigado por se fazer presente nesse momento na minha vida. Que amo eles. Amém. Parabéns, pessoal. Casados. Tchau, tchau. Tchau. Brendo e Tâmara. Tâmara, Raquel e Brendo. Libera o microfone. Pronto. Estão me ouvindo bem? Sim. Pessoal, vocês aceitaram? Sim. Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar linha, se quiser beijar, fique à vontade. Meu é agora. Não, tá ao contrário. Vire. Isso. Pessoal, vocês querem mandar algum recado? Não. Parabéns, casados. Tchau, tchau. Obrigado. Nada. Bruno e Késsia. Oi. Oi. Pronto, pessoal. Pessoal, o principal. Vocês aceitaram? Sim, com certeza. Agora é o momento de vocês, tá? Quer trocar linha, se quiser beijar, fique à vontade. Já trocou. Já trocaram? Já. Pronto. Pessoal, quero mandar algum recado? Não. Obrigada. Parabéns, pessoal. Casados. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau. Bruno e Anne. Bruno e Anne. Bruno e Anne, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram. Sim. Agora é o momento tão esperado. Se quiser trocar aliança, se quiser beijar, fique à vontade. Ah, como vai? Muito bem. Pessoal, vocês querem mandar algum recado? Não. Parabéns, pessoal. Casados. Obrigada. Tchau. Carlos e Nayane. Pessoal, estão me ouvindo bem?
Estamos. O principal, vocês aceitaram? Sim. Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar aliança, quiser beijar, fiquem à vontade. Pronto. Parabéns, pessoal. Querem mandar algum recado? Para minha mãe, Ana. Beijo, mãe. E para o meu avô e a esposa do meu avô, que estão assistindo a live. Certo. Parabéns, pessoal. Casados. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau. Carlos e Ana Carolina. Pessoal, vocês estão me ouvindo bem? Sim. O principal, vocês aceitaram? Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Se quiser trocar a aliança, quiser beijar. Fica à vontade. Parabéns, pessoal. Quer mandar algum recado? Não. Parabéns, está casado. Tchau, tchau. Cristiane Kessia. Oi. Oi. Deixa eu... Só um minuto. Vou botar a Kessia aqui. Kessia está no carro, mentira. Sou eu. Não, não acredito. Deixou o noivo pendurado. Deixei não. Tô chegando. A noiva não fugiu. Deixa eu destacar assim, só um minuto, viu? Escutar os dois juntos aqui. Pronto, um do lado do outro, assim, ó. Olha! Pessoal, é de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram. Sim! Sim! Sim. Só não vou pedir que vocês beijem, mas quando chegar vocês beijem, trocam a aliança, façam sua festa aí. Mas considere-se casados, tá bom? Obrigada. Querem mandar algum recado? Pode começar, Cris. Não, eu queria agradecer a toda a família que, nesse decorrer de tempo, nunca desacreditou da gente. Eu amo todos eles. Oba! Faço deles a minha palavra. Amo vocês de coração. Não teria sido tão importante se vocês não tivessem presente. Beijo. Tchau, tchau. Uhum. Parabéns, pessoal. Casados. Obrigadão. Já é? Tchau. É pior que tá aparecendo. Douglas e Joyce. Oi. Olá. Deixa eu aumentar a tela de vocês aqui só um minuto. Tá me ouvindo bem? Sim. Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram? Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Quiser trocar aliança, quiser beijar, fique à vontade. Parabéns, pessoal. Quero mandar algum recado? Não, não, obrigada. Parabéns, tá? Tchau, tchau. Casado. Tchau, tchau. Eli Edson e Elvislane. Deixa eu aumentar a tela. Oi. De vocês. Pronto. Pessoal, tá me ouvindo bem? Sim. Pessoal, vocês aceitaram? Sim. Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Quiser trocar aliança, quiser beijar, fique à vontade. Certo. Queria agradecer, desejar felicidade para os outros casais e um cheiro para minha mãe que está assistindo, Simone. Beijo, mãe. Parabéns, pessoal, casados. Obrigado. Tchau, tchau. Tchau. Tchau.
Emanuel e Geisa. Libera seu microfone, por favor. Pronto. Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram. Sim! Agora é o momento de vocês, tá? Quiser trocar linha, se quiser beijar, fique à vontade. Te amo. Parabéns, pessoal. Querem mandar algum recado? Queria agradecer a toda a minha família lá de Pernambuco, a família da minha esposa aqui na Paraíba, e agradecer a todos, viu? E felicidade a todos os casais. Felicidade a todos os casais. Parabéns, pessoal, casados. Tchau, tchau. Tchau. Everaldo e Dicilene. Libera o microfone, seu Everaldo. Tá me ouvindo? Sim. Sim. Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Se quiserem trocar linha, se quiserem beijar, fiquem à vontade. Pessoal, vocês querem mandar algum recado? Agradecer a Cristina e ao juiz pela palestra que ele nos deu, né? E a todos os casais presentes. Parabéns, pessoal. Casados. Tchau, tchau. Obrigado. Everton e Edilane. Libera o microfone, Ever. Pronto. Tá liberado. Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Quiser trocar linhas, quiser beijarem, fique à vontade. E também agradecer primeiramente a Deus e a nossa família. Beijo, família. Obrigado a todos. Tchau. Parabéns, pessoal, casados. Tchau, tchau. Fabiano e Maria. Fabiano e Maria tá por aí. Libera o microfone, por favor. Pronto, pessoal. Tá ok? Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Fiquem à vontade. Parabéns pelo recado. Obrigada. Queremos agradecer a Deus por esse momento tão especial, né? Que tu tem seu tempo, né? E agradecer o pessoal do cartório, todos vocês. E que Deus abençoe todos os casais, viu? Amém. Obrigada. Amém. Vocês também, pessoal. Parabéns. Obrigada. Flúvio e Andressa. Andressa, tá aí? Libera o microfone, por favor. Pronto. Pessoal, é Flúvio mesmo, né? Falei isso. Certo, né? Pessoal, é de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Pronto, agora é o momento de vocês, tá? Fiquem à vontade. Pessoal, vocês querem mandar algum recado? Só agradecer a Deus, agradecer a minha família, a família da minha esposa e desejar que todos sejam felizes. Amém. Vocês também, pessoal. Parabéns, casados. Tchau, tchau. Tchau. Francisco e Rayane Kelly. Francisco, tá aí? O Rayane?
Gabriel e Ana Paula. Estão me ouvindo? Estamos. Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram? Sim. Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Fique à vontade. Quer voltar? Faltou só o beijo. Eita. No nervosismo. Sim mesmo, pessoal. Pessoal, vocês querem mandar algum recado? Sim, vai agradecer a nossa família por sempre nos apoiar e estar nesse momento junto com a gente. Eu também queria mandar uma melhora para minha mãe, que testou positivo ontem. Se Deus quiser, ela vai sair dessa. E mandar um abraço também a meu grande amigo que está casando aí. Já vai passar ele na tela aí, meu amigo Leandro. Ok, pessoal. Parabéns. Melhoras aí para sua mãe, Gabriel. Força. Obrigado. Parabéns. Tchau, tchau. Casado. Tchau. Obrigado. Edivânio e Lilian. Libera o microfone, por favor. Pronto. Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram? Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Fique à vontade. Pessoal, vocês querem mandar algum recado? Não, eu quero deixar um recado, sim. E agradecer a Deus. E agradecer também a todos os nossos amigos que participaram conosco, né? Sabem um pouquinho da nossa história, então só tenho a agradecer. Obrigada. Amém. Parabéns, pessoal, casados. Obrigada. Obrigada. Isaac e Ana Paula. Opa! Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim! Agora é o momento de vocês, tá? Se quiser trocar lenha, se quiser beijar, fique à vontade. Nós vamos apenas agradecer a Deus e pedir muita bênção e que Ele continue nos abençoando sempre. Agradecer a nossa família e só. Parabéns, casar. Nossa felicidade, né? Felicidade. É. E que Deus abençoe a todos, né? Todos os casais que estão aí. Muita bênção. E pela oportunidade, né? Isso. Estarmos aqui hoje nessa pandemia. Vocês também, pessoal. Parabéns. Casado. E o coração, né? O coração. Coraçãozinho. Tá gravado, você revê. Parabéns, pessoal. Tchau, tchau. Gedeilson e Rafaela. Pronto. Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Fiquem à vontade. Querem mandar um recado? Sim, né? Adeus, pro grato que a gente tá vivo nessa crise, né? Já é uma bênção para a gente, né? Me sinto muito grato e pela essa realização que é antiga, né? A gente está muito feliz de estar realizando o nosso casamento, né? Agradeço muito a Deus pela essa oportunidade e felicidade a todos, que Deus abençoe a nós todos, tá? Obrigado. Amém. Parabéns, pessoal. Geilson e Odete. Oi. Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Fiquem à vontade. Pronto. Parabéns. Querem mandar algum recado? Não.
Agradecer a nossos familiares, né, e amigos que estão assistindo e desejar também boa sorte a todos os casais. Amém. Parabéns, pessoal, casados. Tchau, tchau. Tchau. Joelito e Andriele. Deixa eu pegar a Joelito aqui. Joelito, tá me ouvindo? Libera o microfone, Joelito. Tá bloqueado seu microfone. Pronto. Tá me ouvindo bem? Pronto. Tô ouvindo. Pessoal, é de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Só ia mandar vocês trocarem a aliança, mas como estão em distanciamento... Mas considere casados, tá bem? Querem mandar algum recado? Eu só queria agradecer a todos. A Deus. Fala, amor, pode falar. Agradecer a Deus e a toda minha família aí que tá assistindo. Um beijo para todo mundo. E eu queria agradecer a todos os familiares e amigos que estão assistindo. Agradecer por torcer por nós. Esse é um passo importante que a gente dá na nossa vida, que Deus nos ajude a conduzir ele da melhor maneira possível, com muita maturidade, muito discernimento, muita cumplicidade. E é isso. Amém. Parabéns, pessoal. Casados. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau. Jonathan e Érica. Libera o microfone, Jonathan. Pronto, tá me ouvindo? Tô. Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram? Sim. Ela tá com a faca aqui, ó. Tô brincando, sim. Ave Maria. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar a linha, se beijarem, fique à vontade. Já tem outro lado. Você tem certeza? Tenho. Pessoal, querem mandar algum recado? Agradecer a família, a todo mundo, e principalmente a ela que nunca desistiu da gente. Amém. Parabéns, pessoal, casados. Tchau, tchau. Valeu. Tchau. José e Sueli, José Manuel e Sueli Daniel. Libera o microfone, por favor. Sueli, pronto. Tá me ouvindo bem? Tô sim. É de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. É. Agora é o momento de vocês, tá? Se quiser trocar aliança ou beijar, fique à vontade. Pessoal, vocês querem mandar algum recado? Agradecer a Deus por meus três filhos, pelo marido que eu tenho, e um beijo, Paulinho. Estou muito feliz. Parabéns. Obrigado. Parabéns, pessoal. Casado. Tchau, tchau. Só comemorar agora. Obrigado. João e Renata. Nossa, deixa eu aumentar a tela de vocês. Tá me ouvindo bem? Tá sim, tá ouvindo bem aí? Sim, perfeito. Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Fique à vontade. Aí, como é que tá fazendo? Vai, vai. É, beijo.
queria mandar só um agradecimento, tá? A minha irmã, que está cuidando dos meus pais lá no interior também. Um beijo para papai e maninha. Obrigado por tudo. E para quem está acompanhando aí, vai continuar aqui por fora. Obrigado, hein, pessoal. Queria agradecer a Deus, aos meus pais, né? Porque se não fosse eles, eu também não estaria aqui. E aos nossos amigos, meus filhos, que estão aqui acompanhando esse momento, tá? Obrigado, pessoal do cartório também. Obrigado, pessoal. Parabéns, casados. Agora é só comemorar. Obrigado. Leandro e Mayara. Libera o microfone, Leandro. Tá me ouvindo, Leandro? Oi. Pronto. Oi. Tô ouvindo. Boa tarde. Boa tarde. Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Fiquem à vontade. Pelo amor de Deus. É o primeiro? Você é o primeiro aqui. Pessoal, quero mandar algum recado? Agradecer a Deus e dizer que muito mais importante que a tradição e o que os outros pensam é o sentimento, é o coração. E eu me encontrei em Mayara. E eu sei que isso, que esse sentimento é recíproco, isso me dá, me traz paz, revigora e vontade de viver. Amém. Que lindo. Amém. Amém. Parabéns. Mais que casados. Tchau, tchau, pessoal. Tchau. Tchau. Leonardo e Maria Aparecida. Ei. Deixa eu aumentar a tela de vocês. Pronto. Estão me ouvindo bem? Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Agora é o momento de vocês, tá? Quiser trocar lenças, quiser beijar, fique à vontade. Parabéns, pessoal. Querem mandar algum recado? Parabéns, pessoal. Tchau, tchau. Leonardo e Angélica. Luan e Isla. Pronto. Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Fiquem à vontade. Querem mandar algum recado? Só agradecer aos amigos e aos familiares que estão assistindo. Parabéns, pessoal. Casados. Tchau, tchau. Obrigada. Lucas e Juliana. Tá me ouvindo? Sim. Pronto. Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Fiquem à vontade. Parabéns, pessoal. Querem mandar algum recado? Agradecer a nossa família, nossos amigos do trabalho. Então, a todos que compartilharam um pouco desse momento com a gente só tem a agradecer. Parabéns, pessoal. Casados. Tchau, tchau.
Luiz e Deise. Pronto. Estão me ouvindo, pessoal? Sim. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram? Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Fiquem à vontade. Ok. Pessoal, vocês querem mandar algum recado? Não, só isso mesmo. Felicidade para todos. Para vocês também, pessoal. Parabéns, casados. Valeu. Marcelo e Lúcia. Estamos aqui. Ainda dá tempo de correr, né? Não. Tô brincando. Não, já é. Porque o juiz já perguntou sim, né? Eu só tô pegando individualmente. Já era. Mas e aí, vocês aceitaram? Sim. Sim, já trocamos. Cadê a aliança? Olha aí. Eu queria correr ainda. Tá hoje, né? Mas já fui preso, já, né? Pessoal, vocês querem mandar algum recado? Gostaria de agradecer a todos, né? E a todas, principalmente a ela, por fazer parte da minha vida. Né? E é isso, só tenho a agradecer a todos. Obrigado. Nada. Gabriela, quer falar? Não. Falar alguma coisa? Não, só isso mesmo. Parabéns, pessoal. Casados. Tchau, tchau. Valeu. Obrigada. Matheus e Fabiana. Pronto. Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram? Sim. Agora é o momento de vocês. Já. Se quiserem trocar aliança ou beijarem, fiquem à vontade. Querem mandar algum recado, pessoal? Bom, só agradecer a Deus, aos familiares e desejar felicidade aí a todos os casais. Parabéns, pessoal, casados. Tchau, tchau. Murilo e Nilce. Murilo. Murilo, tá aí? Oswaldo. E Priscila? Olá. E? Deixa eu aumentar a tela de vocês. Pronto. Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim! Agora é o momento de vocês, tá? Fiquem à vontade. Pessoal, querem mandar algum recado? Queremos. Primeiramente, agradecer a Deus por esse momento tão especial. Agradecer aos nossos familiares e amigos que estão assistindo. E pedir que Deus abençoe e traga muitas felicidades para todo mundo que está casando hoje. Amém. Para vocês também, pessoal. Parabéns, obrigada. Casados. Tchau. Tchau, tchau. Tchau. Patrícia e Nataline. Oi! Estão me ouvindo bem? Estamos. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim! Agora é o momento de vocês, tá? Quiser trocar linha, se quiser beijar, fique à vontade. Um brinde à vida, ao amor, à família, aos amigos. Felicidade a todos. Amém. Parabéns. Tchau. Querem mandar algum recado? Obrigada. Não, nosso recado foi esse. Ah, tá bom. Lindas. Parabéns. Tchau, tchau. Obrigada. Renan e Raíssa.
Pronto. Boa tarde. Renan e Raíssa, é de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Fiquem à vontade. Querem mandar algum recado? É, agradecer a Deus por ter me dado esse presente, minha filha também, e que o próximo vai ser Matheus. Matheus vai estar aqui também. Olha aí. Parabéns, pessoal, casados. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau. E meu nome é Lucas Matheus. Vai ser Matheusinho aí. Ó. Renato e Regina. Oi. Oi. Deixa eu aumentar a tela de vocês aqui só um minuto. Pronto, pessoal. Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Fiquem à vontade. Pessoal, vocês querem mandar algum recado? Não, a gente quer agradecer a Deus e a nossos familiares por sempre estar no nosso lado. Amém. Parabéns, pessoal, casado. Obrigada. Ricardo e Vanusa. Libera o microfone, Ricardo. Pronto. Igreja. Ricardo e Vanusa, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Se quiserem trocar aliança, beijar, fiquem à vontade. Querem mandar algum recado, pessoal? Sim, queremos agradecer a Deus e a todos os nossos familiares, principalmente a minha mãe Vitória e ao pai dele, seu Eliezer. Lembrar também da minha mãe falecida, que não pôde presenciar esse momento ímpar, e desejar felicidade a todos os casais. Não esquecendo de Laila e Tamires. Sim. E Heitor. É evidente. Tem que lembrar de tudo, viu? São nossas filhas. São nossas filhas. Parabéns, pessoal. Lindos. Obrigado. Obrigado a todos. Tchau, tchau. Tchau. Rodolfo e Luliana. Falei certo? Aqui. Deixa eu aumentar a tela de vocês. Só um minuto. Pronto. Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Fiquem à vontade. Te amo. Pessoal, querem mandar algum recado? Sim. Sim. Eu queria... Ah, vou chorar. Lembrar a memória... Pode lembrar a memória do meu pai, que foi muito importante na minha vida, na minha criação. E mandar um beijo para toda a minha família e meus amigos que estão ouvindo. Um beijo para a Sara, minha amiga alemã, que está nos acompanhando no YouTube. E todos os meus amigos, Alexandre, Ricardo e meu padrinho, que não pode estar aqui, mas tenho certeza que está acompanhando o vídeo. Amo vocês demais, tá? Eu queria só mandar um grande abraço e agradecer a minha família que também está acompanhando. Beijo para todos. Amo vocês. Valeu. Parabéns, pessoal. Casados. Suélio e Armanda. Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Se quiserem trocar aliança ou beijar, fique à vontade. Já trocaram? Não, quero. Procuração, é cunhada. Ah, procuração, né? Como é o nome dele? Bruno. Bruno, você aceitou,
pro Suélio? Sim. Pronto, só não vamos mandar beijar porque é procuração, mas considere casados, tá bom? Tá bom. Parabéns, tchau. Pessoal. Tchau, tchau. Obrigado, tchau. Corre pra cachaça, minha. Tuan e Cristine. Oi. Pronto. Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar aliança ou beijar, fique à vontade. Pessoal, vocês querem mandar algum recado? Não. Então, parabéns, casados. Tchau, tchau. Tiago e Ana Beatriz. Estão me ouvindo bem, pessoal? Sim. Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Fiquem à vontade. Esse aqui, ó. Ui. Tá certo. Não. É isso. É isso. Bem. Pessoal, vocês querem mandar algum recado? Bom, primeiramente queremos agradecer a Deus por esse momento, em memória da minha mãe, do meu pai, que sempre esteve com a gente, os familiares da minha esposa, Ana Beatriz, e quero só dizer que amo ela e que todos os casais... Parabéns para vocês. Para vocês também, pessoal. Parabéns. Casados. Tchau, tchau. Tchau. Tiago e Patrícia. Estão me ouvindo bem, pessoal? Sim. Sim. Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Quiser trocar aliança ou beijar, fique à vontade. Querem mandar algum recado? Só agradecer e desejar felicidades a todos os casados. Obrigado. Amém. Obrigada. Parabéns, pessoal. Obrigada. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Ubiraci e Jéssica. Olá, boa tarde. Ilanda tá mandando já os parabéns aqui, ó, no chat. Ilanda, minha irmã. Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Tentei correr ainda, mas ela trancou a porta. Quero pegar o sim de Jéssica. Aceitou, Jéssica? Mas sim. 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 Agora é o momento de vocês, tá? Fiquem à vontade. Parabéns, pessoal. Querem mandar algum recado? Sim, a gente quer agradecer aí, em primeiro lugar, a Deus, né, pela família linda que ele nos deu, a nossos familiares, que boa parte deles estão assistindo aí, aos nossos amigos que também compartilharam uns momentos felizes aí durante nossa trajetória. E é isso. Sem eles, a gente não seria o casal que a gente é hoje. Eu Obrigado. Queria agradecer também a toda a minha família daqui de São Paulo, em especial para a minha avó, que está assistindo em solta. Beijo. Olha aí, do Brasil todo assistindo. Parabéns, tudo... pessoal. Casados. Tchau, tchau. Obrigado.
Valdez e Viviane. Pronto. Estão me ouvindo, pessoal? Sim. Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Fiquem à vontade. Parabéns, pessoal. Ó, Isa tá aqui, ó. Isa Souza tá no chat aqui, ó, perguntando por vocês. Parabéns, pessoal. Quero mandar algum recado? Sim, eu quero agradecer a Deus por esse momento, a meus dirigentes também, a minha avó, minha família, nossas familiares que estão assistindo. E é isso. Parabéns, obrigado, pessoal, casados, tá? É, vocês também. Val Cleiton e Samara. Libera o microfone, por favor. Pronto. Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram? Sim. Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Se quiser trocar aliança ou beijar, fique à vontade. Quero mandar algum recado? Queria só agradecer a Deus, primeiramente, aos familiares e amigos. E só. Isso. Faltou só o beijo para selar. Isso. Parabéns, pessoal, casados. Tchau, tchau. Valeu. Vitali, é Vitali e Mônica. Se eu falei, fala errado, me corrija, por favor. Mônica. Aqui. Cadê? Cadê a Mônica? Tá vendo? Deixa eu aumentar a tela de vocês. Tá me vendo? Tá sim. Me ouvindo? É Vitali aí? Sim. Vitali, exatamente. Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Fiquem à vontade. Se quiser trocar aliança, quiser beijar, fique à vontade. Parabéns, pessoal. Quero mandar algum recado? Eu quero agradecer a Deus. Por todas as bênçãos e pelo seu amor, pela sua misericórdia. E quero agradecer a minha família, meu pai, minha mãe, meus filhos, minha irmã. E mandar um beijo para todos. Parabéns, pessoal, casados. Tchau, tchau. Tchau. Valdemir e Érica. Pronto. Estão me ouvindo bem, pessoal? Sim. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram se casar? Sim. Agora, obviamente, vocês, tá? Se quiser trocar aliança ou beijar, fique à vontade. Parabéns, pessoal. Querem mandar algum recado? Só agradecer a Deus por tudo e a nossa família. Parabéns. Tchau, tchau. Casados. Obrigado. Amém. Walter e Kalina. Estão me ouvindo bem? Sim. Sim. De livre espontânea vontade que vocês aceitaram? Sim. Agora é o momento de vocês, tá? Fiquem à vontade.
Levanta um pouquinho a mão para a gente ver vocês trocando a lente. A Sara vai ver isso aqui. Essa. Ai. Parabéns, pessoal. Querem mandar algum recado? Não. Não, obrigada a todos que estão assistindo. A gente ama vocês. Um beijo. Tchau, tchau, pessoal. Casados. Parabéns. Tchau. Um beijo. Obrigado a todos que participou da cerimônia, que acompanhou. Tchau, tchau.